Sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Olá, amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Meu nome é Deusa Nogueira. Estamos nós conversando sobre a mediunidade nesse tempo em que aqui no Rio de Janeiro estamos no chamado feriadão. E esse período está coincidindo com a Semana Santa do calendário da Igreja Católica. E é lógico que ao longo do nosso tempo, da nossa vida, a gente vai dando sentido à nossa existência. A gente vai dando sentido à nossa movimentação. E estamos vivendo um tempo assim de muita luta. Esse tempo é de pandemia, esse tempo de isolamento social em que a gente está sendo desafiado, muito desafiado mesmo, nas nossas escolhas, nos nossos comportamentos. E muitas vezes, por estarmos em algumas circunstâncias até isolados nesse ato de escolher, nesse ato de selecionar, ficamos um tanto confuso quanto ao que fazer, o que aceitar. E é lógico que para fazer boas escolhas, nós necessitamos ter um conteúdo. E é isto que o programa Conversando sobre a Mediunidade, no dia de hoje, nessa quinta-feira, vai oferecer para todos nós. Eu não falo para vocês, não, que é para todos nós. Nós vamos, o Centro Espírita Leon Denis, de Bento Ribeiro, aqui no Rio de Janeiro, e o Centro Espírita Antônio de Aquino, também, de Magalhães Baixo, no Rio de Janeiro, vai oferecer a todos nós um encontro na chamada Sexta-feira Santa, que faz parte desse grande feriado que nós estamos vivenciando. E para entendermos, né, um tanto desse encontro, a gente convidou uma companheira muito querida lá do nosso Centro Espírita Leon Denis, mas com certeza muito querida do coração de tantos irmãos do Movimento Espírita, tantos amigos da Rádio Rio de Janeiro, a nossa querida irmã Luzia Matias. Ela nos trará algumas informações sobre esse 34º Encontro Espírita sobre a vida e a obra de Leon Denis. Então, nós vamos nesse momento parar um pouquinho para que a nossa querida Luzia nos fale ao coração. Luzia, por que esse encontro sobre Leon Denis? Então, amiga, o encontro sobre a vida e obras de Leon Denis foi uma iniciativa do nosso companheiro Altivo, para que, ao mesmo tempo em que a gente fizesse uma homenagem a Leon Denis, já que ele desencarnou numa Semana Santa, aproveitássemos esse feriado para fazer uma imersão na sua obra. Então, já desde aquele momento, o Altivo identificou essa necessidade de nós levarmos o pensamento tão rico de Leon Denis a mais pessoas através desses encontros que nos dois últimos anos, né, desde o ano passado, incluindo esse ano agora, espero que seja o último, a gente está realizando apenas via virtual. Mas ano passado já alcançou bastante pessoas e, como fica gravado no YouTube, continua sendo compartilhado e acessado. Então, Leon Denis é um autor que o espírita teria a obrigação de conhecer, mas é uma obrigação deliciosa, porque ele enriquece muito o nosso pensamento e a nossa visão de mundo, de vida, nos tornando pessoas mais capazes a enfrentar as dificuldades, inclusive essa que estamos passando agora. E nós recordamos, assim, com muito carinho, né, o primeiro encontro. Meu Deus do céu, não é? Como o trabalho cresceu, Luzia. Aquele primeiro encontro em que na cabeça de muita gente seria só o primeiro.
em que o trabalho foi feito com muita emoção. Lembramos-nos até, já para o segundo, que foi o da nossa participação, a gente começou a participar no segundo, em que nós íamos para o Leon Denis para cortar figuras de revistas, gravuras de revistas. E fazemos aqueles cartazes, eram os papelógrafos, né? Era a ambientação da sala, e trabalhamos a ideia de Deus através do grande enigma, e aquilo sendo feito por uma sensibilização muito bonita. E ao longo do tempo o trabalho foi crescendo, o trabalho foi agregando para todos nós, né, esta necessidade de conhecimento, esta necessidade de termos uma visão superior, que é a visão que Leon Denis traz da doutrina espírita. Muitas vezes, e eu sei que tem gente que fala assim, ah, Leon Denis é o poeta do espiritismo, como se poesia fosse de menos valia. Ou, aliás, como se poesia fosse um produto de difícil consumo. E a gente teve sempre você, Luzia, assim, essa companheira, né, essa desbravadora, que provou que Leon Denis não é difícil. Difícil é a cabeça da gente para aceitar uma informação nova. Isso é que é complicado para nós, né? Da gente se abrir a novas escolhas, a novos movimentos. Isso é que é complicado. Mas, na verdade, foi provado que ele não é alguém difícil, ele é alguém que está juntinho de nós, ele fala para a gente, ele fala para a gente. E estamos, por isso, na 34ª edição desse encontro, né, sobre a vida e a obra de Leon Denis. E eu gostaria que você nos falasse um pouquinho, Luzia, qual é o tema desse encontro? Sobre o que vai ser trabalhado para nós? O tema deste ano é o mesmo do ano passado, egoísmo e caridade. Mas como nós ficamos todos reunidos mais um ano estudando, nós resolvemos ampliar as ideias, que nós estamos chamando de janelas de compreensão. Então, através dessas janelas de compreensão, nós estamos vendo o impacto do egoísmo nas diferentes atividades humanas, como nas atividades políticas e sociais, como na arte, como na ciência, nos movimentos que nós fazemos de nos relacionarmos, como ele é tratado e abordado no Evangelho, nas obras da codificação, quais as consequências dessa situação para o espírito desencarnado. Enfim, nós abrimos algumas janelas de compreensão sobre o tema egoísmo e caridade, sempre pautados pelo pensamento de Leon Denis, exposto nos capítulos com o mesmo título no livro Depois da Morte. Então, Luzia, a gente está vendo, né, essa questão das lutas da vida humana. Que coisa atual, né? Abrindo novas janelas de compreensão. Como é que nós necessitamos dessa janela? O programa é gravado e ainda há pouco mesmo nós tivemos a notícia da desencarnação da mãezinha querida, de amiga, pelo menos três amigas nossas, né, que nós convivemos muito, que é a Fátima Ventura, a Lúcia Ventura, a Regina Ventura, três que tem mais os outros, mas a gente convive muito com elas. E a gente observou, né, a compreensão desse apoio que chegou, que elas estão envolvidas. E como é bom ter essa janela aberta, não é? E a janela aberta quer dizer que está arejando. As coisas estão se movimentando, não está estática. Naquele campo da depressão, naquele campo da fuga. E é muito interessante para todos nós, porque a base, como você falou, no livro Depois da Morte, os capítulos O Egoísmo e a Caridade. E como é, e a gente vai estudar e vai ver bem isso, né? Como é que essa compreensão do egoísmo que existe em nós,
e da caridade, que também é produzida por nós, como é o diálogo entre esses dois componentes da nossa vivência. Eu acho muito bom, Luzia, que nos encontros de Leon Denis, a gente sempre tem essa abertura de fazermos uma interlocução entre o texto e a nossa vida do dia a dia. E eu sempre lembro, e nesse momento eu lembro até da nossa querida Diná, querida amiga de todos nós, desde o primeiro encontro, naquele esforço, eu lembro dos desenhos, da letra muito linda, né? E a Diná, ela falava assim: olha, desde que eu soube que Leon Denis falou que quando ele desencarnasse, ele iria pedir a Jesus que ele estivesse junto de todos que o evocassem, aí eu gostei. E aí ela falava até assim, ela sempre falou assim: olha, e é tão pouca gente que evoca Leon Denis, por que as pessoas evocam tão pouco? Porque não conhecem, porque não estudam. Nós temos aqui na nossa Rádio Rio de Janeiro, Luzia, a nossa querida Nádia do Couto Vale, que ela sempre fala, né? Quando no Conversando sobre a Mediunidade, a gente traz um trecho de Leon Denis acerca da obra No Invisível, ela fica assim sempre muito feliz, muito feliz. Ela fala assim: o meio espírita tem que entender isto. Nós teremos no dia 2 de abril a chamada Sexta-feira Santa do calendário da Igreja Católica, o nosso encontro de Leon Denis. Era interessante que, quando era presencial o encontro, a nossa Luzia sempre falava, porque esse período sempre foi o período que todo mundo quis viajar, né? Todo mundo quis viajar. Vai para lá, vai para cá, vem para um lado, vem para o outro, né? E aí, naquele momento, ela falava assim: não viaja, não viaja, porque vai chover. Ela brincava. E as pessoas falavam assim, né, Luzia? Ih, tá rogando praga, né? Vai ser que você fez isso aí com a gente, né? E falava até da questão da região dos lagos, que a criatura viaja para um lazer, mas encontra engarrafamento, falta água, falta pão, falta tudo isso. E aí chega lá, trabalha, trabalha, trabalha. Na volta é uma outra dificuldade para no dia seguinte estar trabalhando. E você sempre falou, né, Luzia? Isso é lazer? Então vem para o encontro. Vem para o encontro porque você não vai ter esse transtorno todo, essa pressão toda, esse cansaço todo, e vai sair nutrido para trabalhar, para dar conta de tudo que você quiser dar na vida. Porque Leon Denis, nessa obra mesmo, depois da morte, não é, Luzia? Quando ele fala do estudo, ele diz que quando a gente estuda um autor, a gente se coloca, né, em conexão com o pensamento, com a vibração, com o conteúdo desse companheiro. Então eu fico pensando: alguém com tanto amor a Jesus, com tanto amor à doutrina espírita, com tanto amor à humanidade, quando eu entro em conexão através do estudo com o espírito desse Jaez, desse naipe, né? Imagina só como é que eu vou ficar muito bem. Muito bem. E vai se falar de luta? Vai se falar de luta, de vida humana. Mas vai se abrir janela para a compreensão da luta. E isso é altamente consolador. Vai se falar de egoísmo? Vai se falar. Como não falar de egoísmo? Mas vai se falar também da caridade, que é essa movimentação de amor acessível a todos nós, porque os encontros, eles têm um caráter eminentemente prático, eminentemente vivencial. Então vai ser muito bom para nós. E aí, Luzia, eu já estou querendo, né? Os ouvintes já estão querendo saber como é que eles podem participar, já que o encontro não vai ser presencial. Como é que eu posso, Luzia, assistir, participar desse encontro? A partir já dessa semana,
Quem for participar não precisa mais se inscrever. Basta entrar no canal do Centro Espírita Leon Denis no YouTube. Fique à vontade, só entrar, chegar, será muito bem-vindo. Então, amigos, a gente está vendo que essas oportunidades representam vida na vida da gente. A misericórdia de Deus, ela é infinita, ela é grandiosa, ela é generosa. Então, nenhum de nós ficaria ou ficará desamparado nesse momento de lutas que todos nós, enquanto terráqueos, né, enquanto habitantes do planeta Terra, estamos passando. É um momento coletivo de muitas dores. E nós vamos encontrar em Leon Denis não aquele espírito que fala assim, ah, tá tudo bem, né? Tá tudo bem, não há problema algum. Não é assim. Alguém que viveu na sua própria, no seu próprio processo reencarnatório, essa compreensão. Alguém que experimentou a doutrina espírita no dia a dia da sua vida, que pensou como espírita. Esse pensar espírita, esse sentir espírita que Leon Denis passa para todos nós. E por isso ele é esse espírito agregador. Porque ele traz para nós o medicamento, né, o remédio para essas nossas necessidades morais. E o remédio tem muito valor a partir da hora em que ele foi testado, em que ele foi experimentado, e Leon Denis é desses espíritos. Ele experimentou o abraço, ele experimentou o conforto desses amigos espirituais, que na verdade até confortavam sim, mas exigiam dele uma qualidade, uma excelência quanto à divulgação doutrinária. E ele se submeteu a isso prazerosamente, com uma humildade muito grande, submetendo essa espiritualidade todo o seu trabalho, todo o seu esforço. E é isto que ele tem para todos nós. Quando a gente vê a casa de Leon Denis, é com tantos cursos, né? Com tantas tarefas, com tantas reuniões, é, na verdade, o reflexo do foco desse companheiro, que é o nosso patrono, em que a divulgação da doutrina espírita é o maior bem, é o bem mais precioso, né, que a casa espírita pode dar para todos nós, porque é para o espírito imortal. E a gente sabe que esse espírito imortal reencarna pequenininho. Então, Luzia, nós teremos o trabalho para a infância e para os jovens, o trabalho da evangelização? Pelo mesmo canal, quem tiver interesse em conhecer o conteúdo a ser transmitido para os jovens e para as crianças, também pode acessar pelo mesmo canal do YouTube. Será certamente um dia muito encantador e produtivo para jovens e crianças e adultos. Até lá! E assim, amigos, a gente sempre dando uma ênfase muito grande ao trabalho da evangelização, né? Que a gente possa entrar no site do CELD, www.celd.org.br, e aí a gente vai subindo. E a gente vai ter lá evangelização. E vamos encontrar o trabalho dividido por faixas etárias. Desde a evangelização de bebês, olha que delícia, gente. Até a evangelização, né? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18. Quer dizer, desde o bebezinho até o jovem. E é algo muito importante que os pais, ou a mãe, ou quem cuida, esteja junto vendo também. Na verdade, não vai perder tempo. Pelo contrário, vai se nutrir, vai se enriquecer de elementos para tratar o dia a dia dessas nossas crianças
aqui vivem, né, uma oportunidade de tanta dificuldade. É muita dificuldade experimentada, vivenciada. É a hiperatividade, é a dificuldade do próprio confinamento, né? da própria reclusão, da própria disciplina. Então, é importantíssimo que os espíritos, né, estejam fortalecidos. Ou a gente acha que bebê, criança e jovem, eles não estão sofrendo essa pressão espiritual toda, essa questão espiritual tão complicada. Então, que a gente possa também aproveitar esse trabalho de evangelização. Eu vou até aproveitar, Luzia, já que a casa trabalha a evangelização o tempo todo, evangelização online, todos os companheiros, todos, gente, podem ser ou não da casa, que quiserem acessar, nós temos a evangelização online no Centro Espírita Leon Denis. É muito bom. E com certeza, a gente muitas vezes está muito preocupado se a nossa criança, o nosso jovem, vão conseguir a titulação acadêmica, vão conseguir aprender os conteúdos das escolas tradicionais. Mas muitas e muitas vezes nós esquecemos de apresentar Jesus ao nosso jovem, de dizer para o nosso jovem que ele é um espírito imortal. Então a gente esquece. Então a gente esquece disso. E na hora da dor, o que é que vai dar suporte para esse nosso jovem? Esse nosso jovem que tem as lutas da vida humana. O que que vai dar compreensão? É todo o conhecimento que ele teve acadêmico? Ou são os conhecimentos acerca da imortalidade, do autoconhecimento, acerca da caridade, acerca do trabalho com o egoísmo, acerca do trabalho com o orgulho, com a vaidade, acerca do seu relacionamento com o próximo? O que é que vai dar para o jovem essa grande base, esse grande alicerce? Então, queridos, não nos esqueçamos. Dia 2 de abril, das 9 às 12 horas, assistindo pelo YouTube, que aí a essa altura não dá mais para fazer a inscrição, mas não tem problema. É só entrar no YouTube, o canal do YouTube do Centro Espírita Leon Denis. Pode entrar lá, né? Também pelo Facebook, que é @editoraceldoficial. E vocês terão, e todos nós teremos com certeza, um dia de muitas alegrias espirituais. Um dia em que estaremos com Leon Denis, conversando, como nós estamos conversando aqui, com esta simplicidade, com esta naturalidade, com essa leveza, não é, Luzia? Porque Leon Denis é isso na vida de todos nós. Estou lembrando, assim, só nesses momentos finais, de uma querida companheira, nossa Cíntia, num momento que ele estava na avaliação dos cursos de Leon Denis desse ano, porque a cadeia de Leon Denis, ela possui os cursos de Leon Denis também. E estava na avaliação. E uma companheira, essa querida Cíntia, falou que a vida dela tinha um antes e depois. Antes de conhecer Leon Denis, estudar Leon Denis. E depois de conhecer e estudar Leon Denis. E com certeza a mudança foi definitivamente para melhor. Então, queridos, você que não conhece Leon Denis, que nunca leu, que só passou pelo problema do ser e do destino, assim olhou, leu há muito tempo, achou bonito, mas esqueceu, está convidado. Dia 2 de abril, essa sexta-feira agora, das 9 às 12 horas, para o 34º Encontro Espírita sobre a vida e a obra de Leon Denis. O tema é As Lutas da Vida Humana, Abrindo Novas Janelas de Compreensão. E esse estudo é com base na obra de Leon Denis, Depois da Morte, nos capítulos O Egoísmo e a Caridade.
Então estão todos convidados e convocados, porque necessitamos de fortalecimento, necessitamos de bases sólidas. Mas também, meus queridos, necessitamos muito de alegria de viver, necessitamos muito de bom ânimo. Haja o que houver, haja o que houver, Jesus está no leme, Deus é o nosso Pai. Há possibilidade de eu vivenciar a felicidade legítima que é destinada ao espírita e ao cristão, onde, quando e como estiver. Que o Senhor Jesus nos abençoe. Muito obrigada, Luzia querida, pela essa participação no programa Conversando sobre a Mediunidade. Muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.